Olá, amiguinhos, tudo bem? Hoje eu estou com a minha amiga Duda e nós vamos brincar do jogo Quem Sou Eu? Nós vamos ter que adivinhar quem é o personagem que está representado no desenho. Esta dica de brincadeira e os desenhos, quem me enviou foi a Letícia, lá do Espírito Santo. Um abração para você, Letícia! E agora vamos para a brincadeira? Pode começar, Duda. Qual é o personagem? Esse é Jonas? Não. Esse é Abraão? Não. É Estevão e está sendo apedrejado. Qual é o personagem? Sansão? Isso! Qual é o personagem? É Naamã? Acertou! Qual história ou personagem faz lembrar? Eu não sei. É Moisés ou a Sarça Ardente? Qual é o personagem? Zaqueu? Você acertou. Qual personagem que faz lembrar? Davi? Isso mesmo. Qual é o personagem? Golias? Você acertou. Qual história? Essa eu não me lembro. Noé ou a Arca de Noé. Você gostou dessa brincadeira? No canal tem uma playlist com mais brincadeiras, jogos e dinâmicas bíblicas. E eu estarei deixando o link na descrição. E dê um joinha, se inscreva no canal, compartilhe com todos os seus amigos. Tchau, tchau!